Seja bem-vindo a este momento de oração e fortalecimento espiritual. Talvez você esteja cansado, sobrecarregado ou passando por provações difíceis, mas saiba, você não está sozinho. Vamos rezar 7 orações poderosas para restaurar sua fé, renovar sua esperança e proteger sua alma contra tudo o que tenta te derrubar. Respire fundo, acalme seu coração e entregue-se à presença de Deus. Apresente as suas intenções. A cada palavra, permita que a luz divina invada a sua vida e te traga paz. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso, quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti.
que toda contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem,
Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso. Quebra toda corrente espiritual, toda opressão, toda tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente,
Que o escudo de Deus me proteja. Que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso. Quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda a contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo
e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso, quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda a contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz.
Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras.
vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que Tu farás tudo certo, se eu me entregar à Tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com Teu sangue precioso. Quebra toda corrente espiritual, toda opressão, toda tristeza, toda a carga que não vem de Ti. Que toda contaminação espiritual seja lançada aos Teus pés e que eu seja cheio da Tua paz. Reveste-me com Tua luz, protege-me com Teu Espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com Teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o Teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a Tua luz. Que o Teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em Ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela Tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no Teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de Ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma,
Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso. Quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda a contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição
e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso, quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda a contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido,
amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso, quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda a contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz.
Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Hoje me levanto com a poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador de toda a criatura. Hoje me levanto pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Hoje me levanto pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio, pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das virgens santas, pelos atos dos bem-aventurados. Hoje me levanto, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis obscuras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Hoje Cristo me guarde contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim. Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem, Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarda, me governa e ilumina. Amém. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, coragem para mudar as que posso e sabedoria para distinguir umas das outras. Vivendo um dia de cada vez, aproveitando um momento de cada vez, aceitando as dificuldades como um caminho para a paz, confiando que tu farás tudo certo, se eu me entregar à tua vontade. Amém. Em nome de Jesus Cristo, eu renuncio a todo mal, a toda negatividade e a toda influência do inimigo. Senhor, purifica minha mente, meu corpo e meu espírito. Lava-me com teu sangue precioso. Quebra toda a corrente espiritual, toda a opressão, toda a tristeza, toda a carga que não vem de ti. Que toda a contaminação espiritual seja lançada aos teus pés e que eu seja cheio da tua paz. Reveste-me com tua luz, protege-me com teu espírito e guarda minha alma para a eternidade. Amém. Senhor Jesus, vem com teu poder libertar meu coração. Liberta-me do medo, da angústia, das mágoas, dos ressentimentos e das dúvidas. Liberta-me de tudo o que me impede de viver plenamente o teu amor. Rompe com toda a amarra, cura minhas feridas mais profundas e enche meu ser com a tua luz. Que o teu nome seja exaltado na minha vida e que minha alma descanse em ti. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, obrigado por todas as bênçãos que me concedes a cada dia. Obrigado pela vida, pela tua presença, pela força nos momentos difíceis e pela alegria nos pequenos detalhes. Obrigado por me amar mesmo quando falho. Ensina-me a viver com gratidão, a confiar no teu tempo e a reconhecer que tudo que tenho e sou vem de ti. Amém. Levanta-se Deus intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes. Sejam dispersos os nossos inimigos e fujam de nossa face todos os que nos rodeiam. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que essas orações possam fortalecer sua fé e restaurar sua paz interior. Quando tudo parecer difícil, lembre-se, Deus está contigo. Ele te sustenta, te guia e nunca te abandona. Volte a este momento sempre que precisar. E se essas palavras tocaram o seu coração, compartilhe com alguém que também precisa de paz e esperança. Boa noite e que Deus te abençoe.